amores! Olha a tia Lau de volta! Gente, tem uma novidade para vocês. Hoje a aula vai ser um pouco movimentada. Olha só, presta atenção, vocês vão ter que se levantar da cadeira para fazer com tia Lau. Olha só, a nossa aula de hoje é sobre natureza e sociedade, certo? Aí, qual é o assunto, tia Lau? Movimentos do corpo. E aí, tia Lau vai colocar uma música que vocês já conhecem. Essa música é muito conhecida. Por quê? Porque a gente já canta essa música lá no Maria Emília. Vocês vão lembrar muito bem, certo? Antes de entrarmos nas nossas salas, tia Vilma coloca lá e a gente faz todo o movimento com essa música. E vocês gostam muito, tá certo assim? Mas todo mundo vai fazer com tia Lau. Tia Lau não vai fazer sozinha, não. Lembra que todos fazem lá na quadra, não é mesmo? Então, vamos ouvir a música, tá certo assim? Depois tia Lau explica. E aí, gente, gostaram da música? Lembraram da música? A gente canta essa música lá no Maria Emília. Então, veja só, o que foi que tia Lau quis passar para vocês? Olha, movimentos do corpo. Então, o nosso corpo precisa de movimentos, não é verdade? Então, vocês, quando são crianças, certo? Já começa na escola fazendo esses movimentos no corpinho. Como assim? Pula, corre, dança, não é? Brinca de amarelinha, brinca de esconde-esconde, não é verdade, gente? E aí a gente brinca com os colegas e esse movimento é tudo de bom para a mente e para o corpo, para que vocês cresçam saudável, né? Assim também como os adultos, né? Os idosos também praticam exercício porque o nosso corpo precisa dos exercícios, não é mesmo, gente? Então, vejam só. Agora, tia Lau colocou aqui umas imagens onde as crianças estão praticando vários exercícios. Veja, aqui mesmo, olha, a criança está o quê? Andando de bicicleta. Olha aqui, né? Jogando raquete. Aqui, ó, bola. A criança está o quê? Empinando pipa. Olha essa aqui, pulando corda. Que vocês na escola, em casa, na praça, vocês praticam vários exercícios que eu sei, não é? Então, aqui, olha os exercícios que as crianças estão fazendo. Então, tudo isso aqui está mexendo com o corpinho, não é isso? Quando eu digo assim, levanta o braço direito, levanta o braço esquerdo, levanta a perninha direita, levanta a perninha esquerda, mexe o corpinho. Então, tudo isso aí, tia Lau está trabalhando o nosso corpo, não é verdade? Aqui, lembra da brincadeira da cadeira? Mexe com todo o corpinho, né? E tem a atenção, olha a atenção que a criança fica, não é verdade? Na dança da cadeira, né? É bem interessante. Todos interagindo. Então, por isso que esses movimentos é muito importante, principalmente para as crianças, quando eles estão iniciando
na escola, não é? E quando estão interagindo com os outros coleguinhas, não é? Aqui, olha essa como é bem interessante. As crianças estão brincando de quê, gente? Olha, de corda. Não é verdade? Então, tem várias brincadeiras que a gente faz, vários exercícios que trabalha todo o corpo, não é? A música mesmo é a melhor coisa. Você chega a ficar leve, não é verdade, gente? Então, Tia Lau tá sentindo essa saudade, né? Das músicas que Tia Lau canta junto com vocês, todo mundo interagindo. Eu sei, mas logo, logo vai passar. Está perto, não é? Vamos pedir a Papai do Céu para que passe logo essa pandemia e que possamos estar juntos, porque isso que é bom. Porque em casa vocês, Tia Lau entende que vocês não estão podendo fazer todos esses movimentos, não é? Porque tem que ter espaço. Então a gente não pode mais ir para a praça, não pode ir para a praia, não é verdade, gente? Não pode ir para o Dois Irmãos. Então, a gente vai ter que fazer, mesmo assim, em casa, né? Agora com moderação, né? Porque senão, né, não tem muito espaço, né? Só quem tem espaço tem o quintal lá, aí realmente é bom vocês fazer, para não ficar o tempo todo só sentado, só assistindo televisão, só no celular, só fazendo as atividades. Não, tem que movimentar, ó, esse corpinho. Tá certo assim? Olha só, aqui no livro de vocês, Tia Lau vai ler, certo? O poema. Veja só, ser criança. Eu danço, balanço, mexo, remexo todo o meu corpo, certo? Aí do outro lado, eu pulo, danço, estou sempre feliz, porque é tudo de bom esses movimentos, não é, gente? Então, balança o corpo para frente, balança o corpo para trás, não é? Lado direito, lado esquerdo, não é verdade? E aí, ó, você fica leve, muito leve, é muito bom. Então, aí aqui, olha, aqui diz assim, o poema acima fala de movimentos que o nosso corpo pode realizar. O que é que eu posso fazer? Não é? Com as mãos, com os braços, com a cabecinha, enfim, posso fazer muita coisa, né, gente? Aí, veja bem, você agora vai fazer esses movimentos que o livro está pedindo. O que é que o livro está pedindo aqui, ó? Balance o corpo para frente. Aí você aí na sua casa vai balançar o corpo para frente. Balance o corpo para trás. Mexa todo o seu corpinho. Tá certo assim? Aí é com vocês. Aí aqui embaixo diz assim, pinte a parte do corpo que corresponde a cada quadro. Aí tem assim, uso quando estou chutando bola. Quando eu estou chutando bola, eu uso o quê? Aí você vai pintar. Tem as imagens aqui. A mão, o pé ou o tronquinho, certo? Aí aqui, uso quando estou abraçando as pessoas. O pé, a cabeça ou o braço? É a parte do corpo que sustenta os membros. O que é que sustenta os membros? As pernas, o tronco ou a mão. Aí você vai pintar, tá certo? Aí aqui, nessa outra página, veja, tem assim, de que forma as crianças estão movimentando o corpo? Não é isso? Porque tudo que a gente faz, a gente movimenta o corpo. Por exemplo, Tia Lau agora está movimentando o corpo. Veja que Tia Lau está movimentando todo o corpo. A mão, as pernas, a cabeça. Então, Tia Lau, neste momento, está movimentando o corpo. Olha só. Aí aqui, olha, tem essa imagem. Veja, o nome dessa criança é Júlia. Aí diz assim, Júlia está fazendo o quê? Está ajoelhada, agachada ou saltando?
Tia Lau não vai dar resposta. Vocês vão observar a imagem e vai responder com um X. Olha que fácil, né? Aí, nessa outra imagem, a criança está fazendo o quê? Olha só. Marcelo está andando, deitado ou saltando. Veja só. Vamos ver agora a última imagem. Aí diz assim, Guilherme e Bia estão sentado e deitada, respectivamente, de pé ou correndo. Tem que observar o quê? A imagem. Você vai responder de acordo com a imagem. É o movimento que cada um está fazendo, né, gente? Por exemplo, qual é o movimento que tia Lau está fazendo agora? O que é que tia Lau está usando mais? Não é? Então, tia Lau está fazendo movimentos. Aí, aqui, olha, nessa página, aí tem assim, ó, ainda trabalhando com o corpo, não é, gente? E lembra que tia Lau falou, não é, na outra aula, nas partes do corpo, que também, para você fazer esse tipo de exercício, você tem que o quê, gente? Lembra? Se alimentar bem, não é, gente? É comer alimentos saudáveis. Lembra da aula, né? Comer alimentos saudáveis, não é verdade? E aí você vai ter o quê? Bastante energia, né? Que às vezes a mamãe diz assim, tia Lau, olha, tanta energia. Aí eu digo, graças a Deus, não é, gente? Porque uma criança bem alimentada é uma criança que tem saúde, não é? Então, isso aí é muito bom. Aí, veja, observe a cena. Aí tem umas crianças aqui. Aí, veja, o que as crianças estão fazendo? Cada uma criança está fazendo uma coisa, certo? Aí, veja, e você? Quando corre muito, como fica o seu corpo? Pinte nas gravuras das crianças a parte do corpo que elas estão usando para correr. Tadadadã. Então, qual é a parte do corpo que elas estão usando para correr? Aí você vai pintar. Por exemplo, tia Lau agora, neste momento, está correndo? Não, né? Eu não ouvi vocês responderem. Tia Lau não está correndo, não é? Veja, aí aqui, ó, você vai ligar cada ser vivo ao seu esqueleto. Porque o nosso corpinho é formado de carne e ossos, não é verdade, gente? Aí aqui, ó, a figura do corpo, não é? Do corpo. E aqui, ó, o esqueleto, certo? Tá vendo? Os ossinhos, ó, certo? Aí você vai, ó, ligar. É só ver a imagem aqui do lado e ligar aqui para o outro lado. Tá certo assim, gente? Então, gostaram da atividade, gente? Foi muito bom, não foi, gente, a atividade? Então, vocês têm que se cuidar. Tem que tomar bastante água, se alimentar bem, não é verdade? Praticar exercícios, né? Como tia Lau fala, tia Lau está em casa, mas tia Lau está praticando exercícios. Não podemos parar, não é verdade? Porque é bom para a mente e o corpo. Ok, gente? Gostaram da aula? Foi movimentada, não foi, gente? Então, meu beijo e até a próxima aula, tá certo assim?